começou a comprar lá embaixo. Aí o que eles fizeram? Comprimiram mais e colocaram mais uma fileira. Aí, olha, se você fizer que é 3 centímetros a mais do que tem aqui, eu não tô mentindo. Ficou super apertado o negócio. Antes de compensar pagar mais pelo conforto. Mas perdeu aquele conforto que tinha, sabe? Você ainda vem meio apertado. Não tem Air Force Service do Barra Funda pra Congonhas? Que eu saiba, não. Achei que tinha. Tem pra Guarulhos. Pra Guarulhos tem. Ah. Estamos de dentro. Olha o contexto. Chuva frontal. Mas aqui você vê, ó. Paisagem até que é bonita.
trabalho em vários novos horários, sabe? Ah. Inclusive, eu usei recentemente, uh-huh. Você me falou, talvez, vamos ver aqui, vou te dar luz para a próxima revisão. É tão bom de gravar, hein? Sem pensar essas gotículas de água não deixasse tanto. Então fiquem aí com o efeitinho. Há muito tempo que eu não fazia isso esse dia. Ainda não é castelo. Agora sim, castelo mesmo. Canteiro mais largo do Brasil. Olha lá, o G8DD Black. Literalmente o canteiro mais largo do Brasil. A pista nem tanto. Já passei tanto desse trecho de dia. Só que faz muito mais à noite. Dessas vezes sim, eu tenho muito das 2 horas. Ah, tem um laguinho. E aqui tem uma sequência de 3 pontos bem interessante. Era isso. Aí. Beleza.
né? Uma garagem de perteria, rapaz. Antes tinha então voo entre Bauru e São Paulo? Tinha, há pouco tempo também. Ah. Eles foram permitindo, vocês foram bloqueando tudo, né? Eles queriam aqui, mesmo antes, não deu mesmo. Antes não deixava, agora.
Bora, pedágio. Tem o aeroporto. Tem no Braz também. Esse. Mas esse era mais perto. Ó, se bem que o. É antes ali, o Braz ele é antes ali. Só é um tanto tumultuado. É, eu não quero evitar tumulto. Ah. Eu acho que eu vou pra Luz mesmo. Menos tumulto. Mais seguro também. Esse horário aqui. Se fosse durante o dia, tudo bem, né? Esse horário. Alô. Pelo menos já estamos chegando aqui. Ah, graças a Deus. Aí, Palmeiras Barra Funda. É assim, tem que dar uma bronca no. Tem que dar uma bronca no motorista. No motorista, só pô, por que desligar o ar, caramba? Não tem, mas a hora que ele parar lá tem que dar uma bronca pra ele. Tem um telefone ali do lado do banheiro, mas aqui você não tem. Ele vai passar mal, já vai passar mal como Gente, o ônibus é novo.